Até que enfim terminei. Nossa senhora. A gente pensa que vai ser rapidinho, mas demorou, viu? Agora são 11 e pouquinho já. Comecei 7 horas da manhã. Foram 7, 8, 9, 10, 11. 4 horas fazendo isso daqui. É, cansa, mas vale a pena, né? Aí. Terminou tudinho. Agora já passei aqui, já limpei, tirei toda a braquiária que tava aqui, já fui limpando. Agora eu vou começar a fazer os buracos para poder plantar o cedrinho. E aí eu vou mandando para vocês.